Olá, meu povo, estamos de volta aí com a Vila do Nevoeiro. Então, no último episódio aí, a gente deu um jeito naquele fantasma capetado que ficava no quarto do bebê. Só que perdemos muita vida e MP pra isso. E no final, a gente conseguiu lá se livrar do. Bem, quem te mata é o ceifador, mas quem aparece lá é o procurador. Ainda estamos aí com a vida no crítico. Eu vou tentar evitar o máximo. Vou tentar no evitar o máximo aí. Como é que fala? Vou tentar evitar o máximo usar os itens para só usar quando for necessário. 10.700 passos. Quando der 10.900, vai ter dado 1.000 passos já que a gente deu. Penso se tem a ver com o tempo, com a quantidade de passos, a gente poder usar a cama lá. O problema é que agora que mais que nunca eu preciso usar a cama. E aí não dá. Onde é que era aquela sala? Não é essa aqui, né? Ou é? Agora eu tô meio confuso. Não, não é aqui não. Ou é essa daqui? Aí ó, o bicho não aparece mais. Tem a lâmpada aqui, mas o palhaço não quer usar. Pior que eu acho que é lá embaixo. Oh não, caminho fechado. Oh não, aqui não dá em lugar nenhum. Oh. Oh, onde é que será que está meu quarto? Então, 11.000, deu mais de 1.000 passos desde a última vez que eu usei o negócio aqui. Então pode ser que não seja o tempo, o passo, pode ser que seja só o tempo mesmo. Agora que acho que é lá embaixo. Sabe que eu não lembro se eu fiz a apresentação do vídeo? Eu só lembro que eu cumprimentei. Olá, meu povo, então estamos de volta com a Vila do Limoeiro. Quer dizer, Nevoeiro. Tem que estar de frentezinho pra maçaneta. Tipo que. É pra você ver que na hora do negócio você acaba não raciocinando direito. Porque, pô, eu não tinha pensado que isso aqui era um armário e a gente podia se esconder.
É que a gente não sabe o que vai ter lá, eu não tô a fim de gastar item, então se a gente vai morrer, vamos nos foder. E outro exercício? Ih, fodeu! Ah, fodeu! Ah, vai se ferrar, cara. Por quê? Pra matar o fantasma, eu preciso ter MP. Ele tá dizendo MP baixo porque pra gente fazer o exorcismo, tem que ter no mínimo 8. 8 de MP. A gente tem 7. E pra gente escapar do procurador, que pô, a gente mal escapou dele ali no armário e agora tem que escapar de novo. É, tem que. Você tem que estar com a vida cheia. Porque mesmo se você for rápido pra apertar os botões, ele. Cada segundo que você fica perdendo com ele ali, você vai perdendo HP. Ou seja, quando acha o procurador, você tem que estar com a vida cheia. E eu não quero gastar item, porra. Por que ele não dorme, desgraçado? Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui os itens que eu tenho. Acho que devo gastar pelo menos. Acho que eu vou gastar uma esfera de MP e uma de HP. E ver se a gente consegue sobreviver ao procurador. Pô, mas que saco, cara. Por que ele não dorme? Acho que eu. Tá ali, ó. Acho que eu vou dar alguns minutos. E vou voltar lá pro quarto dele. Pra ver se ele dorme. Eu falei, cara. Eu não tô muito afim de gastar item. Então, dei uns 3 minutos. Vou tentar voltar lá na. Ah, eu fiquei olhando. Só que o que é um saco do procurador é porque você tem que ser ligeiro. Você tem que ser ligeiro com o procurador. Tipo. Filha da puta, cara, por que você não dorme? Já deu mais de 11. Já deu mais de 1000 passos, já deu mais de. Sei lá quantos minutos. Agora que eu precisava que esse bosta dormisse e não quer dormir. O problema é que eu fiquei meio travado quando eu vi o procurador, porque eu fiquei esperando um comando das setas. Só que o primeiro comando que você tem que dar é. O primeiro comando que você tem que dar é com. Tá, vamos gastar um item aí. Porque pra fazer um de cura é 2 orbes. Pra fazer um de MP é 1 orbe. Nossa, mas cura bastante. Isso aqui é bom pelo menos. Cara, não sei se. Esse que é o problema. 24, cara. Não sei se com isso ele vai sobreviver ao procurador. Então é assim. Eu vou ignorar o fantasma, vou ignorar o item no chão. E vou ignorar o fantasma e o item e vou direto pra porta. Não adianta nada pegar o item, exorcizar o fantasma se o procurador matar a gente. O procurador, primeiro botão é o espaço. Nossa, tem que esmagar o tanto apertar o problema é que ao mesmo tempo que você tá apertando assim, aí do nada vem a seta. Apertou a seta e ele pega e já te joga de novo pro neo. Só que você tá tomando dano.
É por isso que eu não sei se eu vou sobreviver a esse primeiro negócio. Ô, louco! Não, se deu pra escutar, eu tava apertando já o botão antes do negócio e ele já... Já foi... derrota! Pô, isso aí é meio ridículo, cara. Isso aí foi uma coisa na programação que eles não... Ele devia ter feito diferente, ou pelo menos não exagerar tanto nesse... E pô, eu já estava apertando o botão rápido e ainda assim... Ah, não, mas duvido que eu... Ué? Não entendi. Não tem, ele não deu seta. Quando ele não dá seta, quando ele não dá seta, você tem que apertar o espaço. Pô, mas eu tinha 24 de vida, ele não ia perder a vida assim tão rápido, mas deixa eu usar mais um item, gente. Mas eu acho pouco provável que tenha alguma coisa a ver. Ai, cara, eu não queria ter usado, porque esse bosta não quer dormir. Ah, cara, mas é meio palhaçada, né? A gente escapou aqui do bicho aqui. Ah, que bosta! Agora que eu vi ali... Ah, porque a cor confunde! Tava ali, aperte pra baixo! Que bosta! Tava ali, apertar pra baixo! É porque, pô, a seta é da cor do cenário, cara! Eu demorei pra perceber que tava mostrando pra baixo! Ah lá, aí fica o som! Ficou o último som que tava! É ele batendo o coração porque tá morrendo. Mas eu também não sei se 24 de vida vai ser o suficiente pra ele sobreviver. Ah, olha que ridículo, cara. Eu apertei pra cima. Ai, ai. Tipo, mas, cara, tá certo, você tem que apertar a sequência, mas tipo, eles não precisavam colocar um negócio. Vai pra cima, quando é... Tipo, pô, é um jogo estilo Silent Hill, aí também não precisa assim também. Ainda mais pela quantidade de vezes que esse bicho vai aparecer. Legal que ali é uma sombra, cara. Ah, vai tomar no cu, cara. Eu só errei. Tipo, você tá com tudo, apertando o negócio e você não pode errar, cara. Você não pode ter chance de errar. Eu acho que acabei apertando pra baixo em vez de apertar pro lado. Pelo menos uma coisa é boa, a sequência ela não muda. Você vai ser sempre, por exemplo, nesse procurador aqui, sempre vai iniciar com a seta para direita, depois para cima, depois direita de novo. Só que o que mata é você ficar... Ai! Vai! Não, é para baixo. Pô, mas cara, que palhaçada, tipo... É, eu vi que eu tinha errado, mas ele não tinha me matado. Mas aí eu comecei a apertar pra baixo e não foi. Não foi o negócio. Se bem que a gente tem que levar muito em consideração que tem bastante... Por causa de ser, acho que RPG Make. Tem bastante...
É pra dar uns bug nos comandos e tudo mais. Aê, ok. Ok, ok. Aê, uma chave, chave de borracha. Ele fala alguma coisa sobre o resto das coisas? Nossa, tipo, é um armazém que a gente não entra. Beleza. Ah, beleza. Eu perdi 4 de vida nesse confronto com ele. Eu vou sair e vou tentar exorcizar o bicho. Tô com 4 de vida. Não, perdi 4 de vida. É o que eu falei, você perde vida com o procurador. Mas foi. Conseguimos. Eu tenho que. Eu aciono exorcizar com espaço. E aí eu tenho que ficar longe do bicho até ele morrer. Interessante que o bicho ali ele tem a forma do. Bom! Vira purpurina, desgraça! Opa! Beleza, deu 5. Um papel. L'oscurità. L'oscurità, acho que é a. Como é que fala? Isso aqui parece aquele cachorro do Silent Hill 4. L'oscurità é. Eu tô com 7 de novo, desgraça. E. Os amiguinhos voltaram. Tá. Por que começou a música do quarto da criança de novo, né? Faz nenhum sentido. Como eu falei, o exorcismo ele gasta. O exorcismo ele gasta 8. Pronto, é isso que eu queria. Adivinha pra onde é que eu vou? Meu quarto. O exorcismo gasta 8. Eu tinha 15. Assim que eu for pro meu quarto e mexer nas orbes, aí eu. Agora eu tenho que achar é o. E aí, bichona, vai dormir? Ah, seu bosta. Não, eu gastei. Olha, a gente pra sobreviver ao bosta do procurador, eu. Temos 7 esferas. Pra sobreviver ao bosta do procurador, eu perdi MP. Mais MP do que HP, porque eu tinha 24 de MP. Depois ali pra enfrentar o bicho, eu tava com 15. Perdi 4 de vida e perdi aí uns 9 de MP. Já que eu tô com 7 esferas, vou fazer mais uma aí de MP. E eu vou fazer mais 3 de vida. Ah, seria bom gastar pra aumentar o. Mas tipo, é meio escasso. Bom que o bicho ali ele me deu 3. Pronto. Esqueci de dar uma salvada.
Beleza, vamos olhar aí. Chave do depósito 2. Bilhete Loscurita. Estranho. Separar uma coisa. Ó, bilhete Giardino, Loscurita. G. Tá vendo, né? O Loscurita tem um L grande, Jardim no G. Tem que ver se não é alguma senha ou coisa assim. Deixa eu ver onde é que esse segundo depósito. Pior que eu acho que ela desce lá embaixo. É, porque a gente pegou a chave lá. Então meio que deve ser perto de onde a gente pegou a chave, né? Só fui checar pra ver se não. Mas é provável que seja lá embaixo mesmo. Se os monstros dessem respawn mais frequentemente, eu poderia até ficar querendo, até usar mais os itens normalmente, mas. Como a gente não tem certeza de quando esses bichos vão aparecer. É estranho, né? Tipo, geralmente a gente em jogo de terror foge de monstro, que eu tô querendo que eles apareçam para eu poder ganhar as orbes deles. Pra cá não tem mais nada. Mas só checando pra ver se o Alberto não dá as caras. Não é nenhuma dessas salas. Pior que eu acho que é lá naquele corredor lá embaixo. Do lado da sala da cabeças, lá tinha uma sala fechada. O problema que é ruim é que é isso, pô. Vamos dizer que nesse andar dele deu tempo pra gente poder dormir. Não vou dormir porque, pô, tá, o quarto tá lá em cima. Aqui. O quarto tá lá em cima e esse bosta não quer descansar. Esse negócio vermelho na chave me lembra uma borrachinha de vedação que tem alguns canos de água. Ah, vamos ver quem é que vai foder com a gente agora. Tem um altar. Não. Toda vez que eu for empurrar alguma coisa me mata. Eu não sei se ele tá subindo ali, como é que é. Mas dá pra ver claramente ali que é uma foto do moleque que tá dormindo lá no quarto do Charlie. Mas por que que ele não vai ali? Eu não sei. Uma foto de Jean. Quem faria uma coisa bizarra dessas? Ah, vamos morrer. Não. Algo aqui. Agora corre. Tá bom, ninguém quis me matar. Eu já sei o que é aquilo ali, pô. Pela forma, é pra gente colocar lá naquele, na estátua lá da Atena. Mas tá tendo alguma reação ali. Mas eu prefiro não tentar, não descobrir o que é.
Pior que a estátua da deusa tá lá em cima. É uma dica que o Lavanda deu no vídeo dele. Salve, salve até não querer mais. Você peidou? Salva. Você pode ter chance de... Ai, desgraça. É aquela mulher que tava com o defunto com cabeça de pinico. É a estátua da deusa. Mas eu queria pro meu quarto, sua mocreia. Jonathan. Ei, garota, espere. Muitos invasores na minha casa. Cara, vai tomar teu traseiro, meu. A gente fez é muita coisa pra você tá achando que não precisa descansar. Então tá aí, vamos olhar aqui, especiais, medalhão. Devia deixar a gente poder ver a imagem, né? Porque mostrou lá a imagem. Mas tá aí, meu povo, esse é o nosso episódio de Vila do Nevoeiro, relido. Então a gente foi lá naquela sala lá que a gente abriu o armário. É, tinha um fantasma lá, mais um bilhete com a palavra Laco. Lá, com uma coisa que interessa é a letra. É, pegamos aí o. Como fala? A chave pro depósito 2 e conseguimos aí esse. Essa medalhão aí que. Certeza que é para colocar ali na estátua da Atenas. Voltamos aí, demos de cara aí com essa mulher aí batendo na porta ali, pô, ali acho que era o quarto do Alberto, chamando um tal de Jonathan. Muitos invasores na nossa casa infernal, pô, você não pode nem comprar uma casa encapetada sem ter invasores, pô. Mas a gente vai colocar a medalha lá no próximo episódio, então até lá, tudo de bom e fui!